Quem sabe o que conhece, sabe o que eu tô tocando. Quando dá 2 horas da tarde, você tá lá na roça, mas na roça mesmo, sabe? Aquela profundidade do isolamento urbano. Às 14 horas, às 15 horas, sempre a siriema passa lá no alto cantando, chamando chuva, né? Como é que a siriema faz? Como é que a siriema faz? Como é que o pica-pau faz? Como é que o presidiário faz? Assim, ó.